por aqui. Não, eu sou o tipo de Homem-Aranha de verdade. Não sei se você sabe, mas a aranha solta teia pela bunda. Que ou eu faço. É por lá que eu solto teia. Porém, não uma teia branca, é uma teia marrom. Meio mole assim? Aí eu solto diretamente no vaso e dou descarga. Que porra! Eu adorei essa técnica. Você vai subindo e cai que nem bosta. Uau! Nossa. Papilhão! Vem, o pai se fodeu comigo agora, hein? Papilhão!